Bola legal. Lá sabe desde 2006 e aqui nós estamos jogando. Para quantos canais, Sandra? Era 2. Então vai lá no outro canal conferir e a gente deixa na descrição do vídeo, né? Eu fiz aqui uma coisa para fazer zoado na minha bicicleta. Eu peguei e botei essa garrafa aqui e uma latinha aqui. Aí fez uma toalha. Cameraman, Mostra os peças. I thought we had it all. This is our story. It's written on the wall of what you did, what I did, meant more than a letter to each other. Go wipe out what's on my mind. It's been a while since I could hold my head up high. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau e até o próximo vídeo. Thought we had